boa noite. Acho que conseguir a classificação para as quartas de finais foi um grande feito do Botafogo. Vejam o caso do Audax. Se fosse por dinheiro, o Audax não teria caído. Mas no futebol, o que conta é a competência. Claro que o dinheiro é importante, mas se não for competente, não se chega a resultado. Então nós estamos muito satisfeitos. Queríamos a vitória hoje, que se ela viesse, o Botafogo estaria em sexto lugar. Mas nós acreditamos que possamos fazer uma boa disputa com o Corinthians nos próximos dois jogos. Amanhã, às 11h30, terá o Conselho Arbitral da Federação Paulista, onde serão definidos diversos itens, entre eles a data e o horário da partida. Quero dizer que nós vamos fazer de tudo para que amanhã mesmo iniciemos a venda dos ingressos. Os ingressos custarão R$ 50,00 a meia entrada e para a torcida do Botafogo. Portanto, qualquer item do Botafogo, camisa, comprará o ingresso por R$ 50,00. O preço da inteira, então, será R$ 100,00, tanto na torcida do Botafogo quanto na torcida adversária, na torcida do Corinthians. O preço das numeradas serão R$ 100,00 a meia e torcedores do Botafogo, cadeira cativa, camarote, e R$ 200 a inteira. Como já estamos fazendo, há uma lei municipal, crianças até 12 anos não pagam. Nós vamos fazer tudo possível para amanhã, por volta das 16 horas, nós iniciamos a venda desses ingressos. As televisões que compraram os direitos do campeonato é que escolhem, as redes vão fazer. Existem assim várias especulações para o jogo domingo 16 horas, domingo 18h30, sábado 14 horas e sábado 18h30. Amanhã que isso será definido. Acho que fora isso são só especulações. Por exemplo, a Sport TV, não vi ela fazer nenhum jogo de sábado às 16 horas no Campeonato Paulista. Não me recordo de nenhum jogo com essa característica. Quanto à divisão das torcidas, se você olhar aqui fora, tem um mapa, tem o símbolo do Botafogo e depois tem mais um espaço. Até esse espaço ficará a torcida adversária, a torcida do Corinthians. O restante será a torcida do Botafogo. Então a torcida do Corinthians ficará no fundo do gol até no símbolo. Então a torcida do Corinthians ficará no fundo do gol, ali debaixo do placar eletrônico, aquela arquibancada que tem o símbolo e mais uma, é isso? Isso. O restante todo do Botafogo. E a questão da numerada, onde está a cadeira cativa do Botafogo, obviamente não será, não terá nenhuma disposição de torcedores do Corinthians, ficarão ao lado nas numeradas. Posição que vai ser passada pela Federação Paulista, qual a preferência do Botafogo de jogo? O presidente vai colocar na mesa essa preferência de horário, de jogo e dia de jogo? Bom, primeiro eu quero ganhar. Pode ser até de madrugada, né? A melhor data seria domingo, 4 horas da tarde. Mas acho que essa data é difícil. Eu acho que o nosso jogo vai ser no sábado. Tem uma expectativa, se pudesse escolher, eu escolheria no sábado. Domingo é TV aberta, passa inclusive aqui para a região, passa para Ribeirão Preto, né? Então a minha preferência seria no sábado, mas vamos ver amanhã tem esse arbitral e lá as coisas serão decididas. O presidente Reinaldo
alguém muito democrático e com certeza vai defender o interesse de todos. O que preocupa, né, iniciando a venda amanhã, por exemplo, por volta de 16 horas, o tempo é curto, é pequeno, mas eu tenho a expectativa aí de um público entre 20 e 25 mil pessoas. A carga de ingresso é a capacidade do estádio? 29.300. Mais a área, menos a área de segurança estabelecida pela Polícia Militar, que aí a gente tem que obedecer.